Fala galera, seja bem-vindo aqui ao canal do Vencendo Concursos. Eu sou o professor Fábio Augusto, professor de informática. Estou aqui para te dar dicas de informática para que você possa gabaritar nessa prova de oficial de administração, beleza? Então, antes de mais nada, deixo meus contatos interativos aí para você. Qualquer dúvida que você tiver a respeito de informática, você pode me encontrar em qualquer um dos canais aí oferecidos, seja no Instagram, no Facebook, no meu próprio canal do YouTube ou então através do meu WhatsApp, beleza? Então, eu separei aqui para você dicas importantes para que você possa gabaritar sem ter nenhuma dúvida em relação à informática, beleza? Vamos lá? Então, segue aí. Considere a planilha do Excel 2010 em sua configuração original exibida na figura a seguir. Então, você está vendo ali que na figura nós temos uma tabela onde ele traz lucro bruto e 18 milhões e 500 mil, ok? Aí vem as informações com despesas, bababá e etc. Aí ele fala, ó, com todas as linhas selecionadas, foi aplicada a seguinte classificação. Classificar lucro bruto com valores de Z a A. Então aqui os valores eles vão estar em ordem decrescente. É isso? E depois nós temos de 18 milhões e 500 mil valores do menor para o maior. Neste caso, após a classificação das despesas gerais e administrativas, aparecerá em que linha? Então, despesas gerais e administrativas está aqui, ó. Beleza? Certo? Está na linha. Atualmente na linha 16, ok? Só que tem um detalhe: nós vamos ordenar. Quando a gente ordena em ordem decrescente, o que que vai acontecer? Então, os valores de despesas vão todos para baixo, não é isso? Porque as outras letras começam com uma letra superior a D, então vai todo mundo lá para baixo. Aí eu preciso saber o seguinte: de acordo com o segundo item que a gente tem aqui, ó. Qual é o segundo item? De menor para o maior. Isso daqui é extremamente importante. A gente já viu questões que envolvem isso daqui. Então, tem que prestar atenção nisso. Qual que vai ser a linha que vai aparecer despesas gerais? Então, vamos ordenar aqui. Primeiro, se a gente ordena em ordem decrescente, quem que vai aparecer primeiro? É o R, né? Depois nós temos o O, depois nós temos o I e o resto é tudo. É, temos o E e depois o resto é tudo D. Beleza? Então, colocando em ordem isso daí, a gente vai ter uma visão de como que isso daí ficaria. Vamos fazer isso aqui no Excel rapidinho. Ó, deixa eu apagar esses caras aqui. Vamos colocar aqui. No item A, vamos ver o que que ele tem ali. Lucro bruto. Vamos colocar lucro bruto, exatamente como está lá. Lucro bruto. E aí a gente vai colocar aqui os itens. Então, despesas com vendas gerais e administrativas. Então, vamos lá. Despesas com vendas. Despesas gerais e administrativas. E depois nós temos o quê? Imposto e taxa, despesas com depreciações e amortizações. Então, imposto e taxas, beleza? Despesas com depreciações. É bom a gente fazer, né? Que aí você vai ter uma visão geral. Despesas com amortizações. Depois nós temos equivalência patrimonial. Vou colocar. E depois nós temos outras receitas financeiras e despesas financeiras. Vou colocar outras receitas só.
Depois nós temos financeiras, receitas financeiras e despesas financeiras. Então tá bom. Receitas financeiras e despesas financeiras. Belezinha! Então agora nós vamos colocar aqui na coluna B, nós vamos colocar 18 milhões e 500 mil. Certo? E aí a gente vai ter esse valor aqui sendo em separadores de milhares. Ok. Depois disso, nós temos menos 250 mil, 50 mil, 10 mil, 55 mil. Então, 250 mil é menos, né? Depois eu coloco o sinalzinho de menos. 50, 10 e 55. Beleza. Então aqui é menos menos e aqui é menos. Certo? Beleza? Depois disso, nós temos o quê? 300, 0, 25 mil e 55 mil. Então, 300, 0. Aí nós temos 25 mil e 55 mil. Belezinha. 25 mil e menos 55 mil. Ótimo. Vamos fazer todo mundo aqui com separador de milhares, como está lá. Ótimo, aqui no nosso caso a gente vai deixar o zero mesmo, com a informação aqui todo mundo aqui vai estar alinhado para a direita. Beleza, então tá. Aqui eu vou limpar o formato para ficar exibindo zero. Não vou colocar ali formato personalizado, não. Vamos deixar assim. Só que tem um detalhe. Tudo isso daqui está escrito em um determinado local. Está escrito a partir do número 14. Então vamos fazer o seguinte: arrastar todo mundo para a linha 14. Então desce. Aí, linha 14. Belezinha? Ótimo. Bom, agora a gente vai ordenar essa bodega aqui igualzinho está lá no exercício. Então, selecionando tudo aqui, nós vamos vir aqui na opção classificar e filtrar, classificar de maneira personalizada. Agora vamos fazer exatamente o que o exercício pediu. Classificar por lucro bruto, dizer a adicionar um nível, classificar de 18 milhões do menor para o maior. Certo? Beleza. Na hora em que eu dou Enter aqui, ó, ou aperto OK, vou dar aqui o OK, veja em que linha ficou despesas gerais e administrativas. Pelo seguinte, olha só, é do menor para o maior. Só que veja, G, F, C, C. Por que, professor, ficou nesta ordem aqui? Porque o primeiro está em ordem decrescente, lembra? Vem o R, o O, o I, o E, aí vem as despesas. Primeiro vem G, F, C e C. Veja que é V, veja que é A, ficou na ordem decrescente, de acordo com o que a gente viu. Belezinha? Deu para entender? Então, portanto, meus amigos, alternativa correta realmente é a alternativa D, linha 19. E aí, galera, gostaram das dicas? Pois é. Então, agora que você viu as dicas, você está me perguntando: professor, como é que eu faço para estudar mais? Como é que eu faço para continuar aí com o estudo para que eu possa realmente gabaritar a informática? Não, não se preocupa, eu deixei aqui para você o seguinte: olha só. Como que você vai fazer para se preparar? Nós temos o nosso
curso online com todas as matérias aí para o concurso para a Prefeitura de Santos, onde você tem aí português, matemática, informática, conhecimentos específicos. Além disso tudo, que são as aulas online, nós temos o nosso acervo em apostilas em PDF de cada matéria. Então olha que bacana, você vai poder acompanhar as aulas através da apostila, fazendo as anotações pertinentes e colocando os itens importantes que caem em prova, porque aqui a gente sempre destaca o que cai na sua prova, beleza? Aí te apresento o nosso time de professores. Olha lá, o curso online do Vencendo Concursos é formado pelos professores Fábio Augusto de Informática, que sou eu. Em português, nós temos o professor Dorival Conte Júnior, professor Ricardo Sampaio em matemática, e temos o professor Cristiano Silva com toda a parte de conhecimentos específicos e administração. Tá, professor, mas como que eu faço para adquirir o curso? Fácil, basta você clicar aí no link que está na descrição deste vídeo, que você vai ser direcionado para a nossa página, onde você pode adquirir o curso agora mesmo. Então, saia na frente nos seus estudos, adquira hoje mesmo aí o seu curso e já comece a estudar. Belezinha? Então, deixa os meus contatos interativos aí mais uma vez para você. Qualquer dúvida que você tiver, basta entrar em contato comigo. Beleza? Então, um forte abraço para você e até a próxima. Valeu!